Oba, salve, salve, rapaziada. É o seguinte, primeira vez jogando esse modo novo, mano. Não sei nem o que faz. O que faz isso aqui? Rapaziada, tô descobrindo tudo agora. Não. Interessante. Esse aqui. Level tô, 1, 2, 3. Beleza. Como é que eu ando? Que isso, que isso? Rapaziada, nunca joguei esse novo modo. Tava jogando Valozinho, aí eu vi que saiu o novo modo, eu vou testar agora, primeira vez jogando. Vamos que vamos, rapaziada. O que que é pra fazer aqui? É fora, mano. Meu Deus. Por que que eu tenho essa merda de suporte, véi? Eita, aí fudeu. Que isso, que isso, que isso? Ei, não dá não, dá não, mete o pé, mete o pé, mete o pé. O que que eu vou fazer nessa porra, véi? Meu amigo, fudeu. Não tem como ganhar com isso aqui, véi. Eu ia de Vayne, mas baniram Vayne. O que que acontece, eu morro, perdi? Eu perdi? Pô, mas o cara pegou Arvin, velho. Eu ia de Vayne, mano. Mas baniram Vayne. Eu não tô entendendo. Expresso meia-noite, automaticamente. O que é pra fazer? Eu nunca joguei essa desgraça, mano. A cada rodada marca um oponente, parceiro. Não, é isso aqui. Com certeza é esse. Mas e aí, o que acontece? Mano, vem doideira, velho. Eu não faço ideia do que tá acontecendo, velho. Agora a gente vai contra outros caras. Ah, tá. Tá, é pra gente coletar alguma coisa? Mano, o cara só cura, velho. O que meu 4 faz? Nada, né? Mano, Kai'Sa não é uma boa opção pra cá, tá? Eu ia de Vayne, velho. Não deu pra ir de Vayne. Vem cá. Deu, cara. Ai! E aí, ganha como? Se... Mano, Arvin é uma merda, velho. Olha isso aí. Ele não faz nada, velho. Ele só fica me dando shield. Cara, teu boneco é um lixo, mano. Irmão, teu boneco é muito ruim, pai. Eu errei. Bate no cara aqui, velho. Meu Jesus. Vamos, vamos. Você ganha dele, mano. Ele tá com menos HP, velho. Faz alguma coisa, cara. Eu não sei quem é. O que acontece se ficar fora do círculo? Ganhei. O que que eu ganho com isso? Subiu de nível 2. Tem um K700 pra gastar. Vou pegar o upgrade do quê, né? Cara. Cara, será que eu pego... Rapaz, eu não sei o que eu faço. Ah, só posso comprar à vista? Olha, que desgraça. Eu não sabia disso. Quanto tempo eu tenho? 12 segundos. Cara, que item eu faço, velho? Ah, só posso comprar os bagulho à vista? Que isso? Só pode comprar à vista? Caraca, que doideira, mano. Calma aí, calma aí, calma aí. Pô, o Arvin tá trolando, né, comigo. Ah, é velho, esse Arvin cura pra caramba, mano. Falou. Me ajuda, Evan. Ah, mano. Ô, Evan. Por que o Evan tá longe de mim, mano? Boa, moleque. Joga comigo, pai. Agora gostei, agora gostei.
Que da hora, velho. Chora. Morre aí. Morre pra Margarida. Morre pra Margarida. Morre. Morre pra Margarida. Toma, moleque. Toma. Nunca critiquei. Nunca critiquei. Jamais eu critiquei na minha vida. Eu posso comprar à vista. Será que eu compro isso aqui? Que aí eu posso ficar batendo. Mas... qual que é o comp dos caras? É. Tá. É, eu vou ter que bater bastante, né? Acho que eu vou pegar guinso. E só, né, velho? Porque eu não posso pegar mais nada. Isso aqui. Que isso, que isso? Quando é que ganha? Quando é que acaba essa desgraça? Bora, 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 bora. Vem pro Dali, vem pro Dali. Ai, mano. Caraca, velho. Nossa, ele só me comeu vivo, velho. Que é isso esse S aí? Que é essa Samira, velho? Me ajudou. Que isso, a Samira? Apareceu a Samira aqui, velho. Toma ali. Onde veio essas porra, velho? Acho que eu tenho que ser mais cauteloso, velho. Eu queria muito a de Vayne agora, velho. Mas baniram Vayne. Vayne é roubado aqui? Ó, a Samira ajudou nós. Partida em andamento, assistir. Ah, quando acabar mais rápido eu posso assistir. Ih, vocês perderam, amigão. São quantas rodadas que eu não entendi? Beleza. Agora a gente compra mais. Vai até que nível essa desgraça? Ah, recebe 1000 de vida, mas causa 10% menos de dano. Ganha um alto valor de regeneração de vida. Não, esse aqui é merda, eu acho. Acho que eu prefiro HP, velho. Não sei se é bom, mano. Ih, acho que eu fiz merda. Acho não, com certeza eu fiz merda, velho. Meu Deus, eu fiz merda. Meu Deus, eu caguei. Foi mal, foi mal, foi mal, clã. Eu não sei por que eu pulei nele, velho. Eu juro, não faço a menor ideia por que eu pulei nele, velho. Eu só pulei, tá ligado? Eu só achei que era uma boa ideia pular nele e eu pulei. My bad, velho. Desculpa, mano. Desculpa, desculpa, desculpa. Lagou. Lagou. Lagou, lagou. Olha que X1 incrível, mano. Olha que coisa incrível esse X1. Olha, olha. Olha que emocionante. Olha que emocionante. Olha isso. Olha que emoção. O cara pegou Leona, velho. Leona é uma merda, velho. Ok. Eu não posso comprar? Ah, posso. Eu posso comprar. Pelo amor de Deus, eu preciso de... ok, eu preciso gastar meu ouro. Cara, o que eu vou pegar aqui? Eu já tenho isso aqui de dano. Cara, eu acho que eu vou pegar a espada do rei. É, eu nem sei se ia pegar isso, velho. Os caras tá tudo cheio de defesa, velho. Olha isso, os malucos tem coisa pra caralho. Eu vou jogar com você, amigão. Esse tem uma Lux lutando nós. Não, não, não. Ah, cara. Pô, tu morreu igual o bot também, velho. Que isso, os caras só voam em nós, mano. Não queria estar de Vayne, velho. Que desgraça. Depois eu vou jogar outra de Vayne, mano. Acho que eu preciso fazer corta-cura, velho. Acho não, com certeza eu preciso fazer corta-cura aqui, velho. Velho, eu não posso fazer corta-cura. Que absurdo, mano.
Será que eu pego isso aqui? Que doideira, velho. Tô 1/6, velho. Caralho, eu tô 1/6 agora que eu vi essa desgraça. Calma, corre, corre, corre. Primeiro corre, velho. Agora eu peguei, hein. Agora foi pro saco, fi. Agora eu tô dando dano, esquece. Late game chegou. Late game da Kai'Sa chegou. Late game da Kai'Sa chegou. Dá pra matar Lux? Queria matar Lux. Sai fora. Falou, otário. Falou, otário. Agora eu tô dando dano, agora eu tô gostando. Golpes velozes, recebe dano de ataque que escala com sua velocidade de ataque, gostei. Recebe 200 de alcance reduzido. Calma, 200 de alcance. Dano de ataque à distância. Não. Esse aqui, com certeza. Quantas rodadas são? Ainda não entendi quantas rodadas são, mas tudo bem. Cara, agora eu tô bolado, hein. Eita. E aqui acabou. Aqui acabou. Late game chegou, rapaziada. Aqui acabou, velho. Eita, né. Forte pra baralho. Ah, só posso conjurar na próxima rodada, então, agora. Entendi. Quantos pontos eu tô? Ah, a gente tá com 10. Os caras estão com 16, agora que eu vi. Eles estão na frente, eles estão com 16. Ah, agora a gente vai contra eles, é isso? Ih, caralho, eu tenho que comprar alguma coisa. Tô contra Twin Arvin. Cara, seria bom corta-cura. O que que meu amigão fez? Você fez corta-cura? Fez, ele fez corta-cura. Então eu não vou fazer. Eu vou fazer... Life Shield, mais dano. Vai ser isso aqui, velho. Whatever. Jax, Subtor Divino. Acho que essa aqui é a Cal, velho. E aí, tomou, hein? Carai. Morreu. Perderam! Vocês perderam! Tá ferrado. Uhul! Chora! Que da hora, velho! A gente tá na frente deles agora, é isso? Tô rico. O que eu compro? Eu sei. Pronto. Pronto. Tô full build. Agora eu tô full build. Falta esse aqui, é isso? Fase. Tô machucante. Ah, falta um bagulhinho ainda. Como é que é? Se algum companheiro... Todos os matilhas avançaram nele. Morreu. Já foi de base. Já era, morreu. Morreu, acabou.
Chora, chora, eu tava negativo, hein? 8/6 agora. Caralho, animal, gostei esse modo. Falta mais um ainda. Como é que é? Correria. Recebe velocidade de movimento equivalente ao dobro da aceleração de habilidade. Não, isso aqui não serve. Então, cura-se. É esse aqui, né, velho? É o único que vale a pena. Level 18. Não tem muito mais que eu comprar, né? Quantas rodadas são? Vai na surdina aqui, ó. Põe ele pra dar fechê aqui, né? Opa, fodeu. Não, não, não. Ih, morreu. Morreu, morreu, morreu. Larga o mouse. Eita, mata essa porra aqui. Larga o mouse, larga o mouse. Largue el mousecito. Chora. Campeão? E já fui campeão. Caraca, moleque. Que da hora, velho. Que eu ganho? Que eu ganho? Nada, só parabéns mesmo? Eu quero algum prêmio. Me dá algum prêmio. Eu quero algum prêmio, velho. Me dá algum prêmio. Eu ganhei madeira. Mas eu tô jogando Minecraft? É Minecraft isso aqui? Vitória, 1 de 5 partidas. Tem ranqueada disso aqui? Vai ter ranqueada? Ó, quase que eu fui top damage. 47, deixa eu ver o dano da rapaziada. Ó, meu dano... É. Tem bastante dano. Ah, gostei desse modo, hein, rapaziada. Gostei, gostei. Vocês curtiram? Pô, deixa aí nos comentários o que você achou desse novo modo. Pra conhecer meus equipamentos, links na descrição. E tchau, tamo junto, valeu!